compre gato por lebre. Miau! Requeijão de verdade não leva amido de milho. Em uma panela de fundo grosso, ferva o leite. Desligue o fogo, adicione o vinagre e misture. Esse líquido vai azedar e uma coalhada vai se formar. Deixe descansar por 10 minutos. E com uma concha, centralize a coalhada em uma peneira. Deixe escorrer o líquido e transfira para um liquidificador. É hora de adicionar manteiga, creme de leite e sal. A gente precisa de gordura para se tornar um queijo de verdade. Bata até ficar cremoso. Agora é só deixar descansando na geladeira por 7 dias para perder a acidez. E aí, meu amigo, pode acrescentar na receita comendo pãozinho, biscoitinho ou tomar banho de requeijão. E no próximo episódio eu vou te ensinar a fazer a torta de brigadeiro mais chocótima que esse mundo já viu. Cremosa, com a massa crocante e amanteigada. E para servir, vai ter molho de requeijão. Para entender, tem que assistir. Um beijo!